Bem, eu digo sempre isto no fim do vídeo, mas já sabem, pessoal, isto vai ser já colocado agora no início. Se ainda não és inscrito no canal, carrega aí no botãozinho para subscrever, faz pausa no vídeo antes de veres o resto do vídeo, faz uma pausazinha, subscreve e ativa o sininho para receberes todas as notificações e estares a par de todos os vídeos que vêm para o canal. Acho que vamos ter aqui um pequeno problema porque o sol vai estar a bater de frente e para já, olha, vamos com a câmera assim. Vamos mandar aqui uma esticadela. Bem, vamos aqui entrar na autopista. Sai da frente, pá! Bem, eu queria tirar aqui um bocadinho de ferrugem, não dá para encher aqui turbo. Vem aqui um parou lá à frente a estrovar. A gente ia aqui a 50 e não dá para subir mais do que 50 a hora. Os gays vão todos a cumprir limites, como manda a lei, e assim é que é muito bem. Epá, só vai aqui mesmo a bater em cima, vou ter que mudar a câmara de ângulo. Isto assim não dá para ver aqui nada de nada. Nada desta vida. Então aproveitamos e metemos a câmara virada para o escape. A dar bónus. Isto tem os dois sistemas. Isto é um carro automático com dois sistemas. Não é automático nada, é manual, pessoal. Já ia puxar o vídeo para a frente de feitos golosos, tenham lá a calminha que vai haver uma surpresa aqui para o meio do vídeo, por isso tenham calma convosco, muita calma nessa hora. Olhem-me só para isto, a estrada toda geladinha, até brilha, pessoal, 4 graus e meio negativos e a estrada está toda congelada, isto parece paralelo. Não sei se vocês conseguem ouvir aí o barulho da suspensão a trabalhar, mas parece paralelo, maltinha. Bem, pessoal, já que durante o dia não dá para ver nada com o sol, vamos filmar agora durante a noite. Vocês querem ver pressão de turbo? Carrega! Sempre a carregar, pessoal! Nada. Bem, pessoal, façam-me um favor e encham-me a caixinha dos comentários cheia de ideias e o que é que vocês gostavam de ver aqui no canal.
a ver se a malta consegue trazer aqui algo mais original e evoluir aqui com o canal para a frente. Enquanto isso, vamos encher aqui o turbo. Fazer um bocadinho de fumo à noite. Digam lá o que é que vocês gostavam de ver, se gostavam de ver que eu fale sobre o que é que tem aqui nesta mecânica, se querem que fale sobre outro tipo de coisas, o que é que vocês querem ver aqui no canal e sobretudo sobre Ibiza Cupra. Vamos lá ver se agora desta vez vai encher os dois bares. Ah, está quase. Quase tocou nos dois bares. Olhem lá só para esta vista matinal, é ou não é algo de espetacular? Olhem lá só para isto, espetáculo, e a conduzir na neve com 5 graus negativos. O carro vai aqui sempre para corrigir, maltinha. Desfaço uma curva um bocadinho mais apertada e isto corrige logo, não dá hipótese. Calma, calma convosco, eu disse para vocês esperarem até ao fim do vídeo. Esperarem para o meio, não se ponham aí feitos golosos a puxar o vídeo à frente. Já vem aí surpresa, maltinha. Vejam só, esta paisagem matinal. Que espetáculo. Então é assim, eu acho que a minha mulher nunca vê os vídeos até ao fim. Eu acho que ela põe os vídeos a funcionar. Clica lá no play, deixa aquilo a contar minutos, visualização. Só para me fazer um homem feliz, mas eu acho que ela nunca vê os vídeos até ao fim. Então, hoje vamos aproveitar para fazer aqui uma coisinha. A ver o que é que ela me diz. Vamos lá ver o que é que ela me diz. Aqui a limpadora de neves, limpar os passeios. Epá, esta é das coisas mais bonitas que eu vejo. Ver a neve fresquinha em cima das árvores. Ah, um parque de estacionamento. Agora aqui com o controle de tração desligado, a ver se isto patina mais. Ah, assim não corrige, é outra coisa. Só mais um. Tá bom. É assim mesmo, maltinha. Agora vamos lá ver se a minha mulher não me bate. Eu estava a rir na brincadeira, mas já dei ali um grande espalho, pessoal. Para quem gosta de drift, a neve é assim mesmo, ó. Andar sempre com a traseira de lado, mesmo quando vocês andam com tração dianteira. Ora, digam-me lá se isto é ou não é altamente. É ou não é porreiro uma paisagem assim, poder conduzir numa estrada assim. A
as contínuas podem esquecer, que a gente não vê contínuas nenhumas. Isto é uma contínua descontinuada. Desculpem lá, estou aqui a falar um bocadinho para o nariz, está um bocado frio, estive a limpar o carro. Ali mais um limpa-neves, a meter sal na estrada, correntes nas rodas. Eu queria ver se tem para aqui um parque de estacionamento para dar aqui umas pionadas. Há aqui umas pionadas na neve. Bem-vindos ao Polo Norte, pessoal. Isto é que é fixe. Maltinha, quem está habituado a andar na neve, escrevam lá aí na caixinha dos comentários como é que é andar na neve, qual é que é a sensação e que carro é que vocês utilizam para andar na neve. Há pessoal que utiliza 4x4 durante o inverno para poder conduzir na neve sem ter que ter correntes. Eu estou aqui com a Ibiza da minha mulher, com a Ibiza FR, porque a minha tem os pneus um bocadinho comidos, vá, lambidos. Vocês aqui não precisam ter medo de ir ao campo, isto é tudo neve, está tudo cheio de neve de qualquer maneira, se forem ao campo, olha, fazem um bocadinho de ski ou de school. Desculpem lá ter que misturar assim um bocadinho deste vídeo com o vídeo que eu estava a fazer da Cupra, mas como a Cupra está a fazer um bocadinho de fumo e eu não quero dar estrilho, vamos ter que arranjar outra altura para filmar o carro. Por isso, olha, ficam aqui um bocadinho com este bocadinho de neve. Sejam muito bem-vindos aqui à Sibéria, ou à Lapónia, onde vocês quiserem. Mas agora, fora de brincadeira, um dia destes eu vou-vos levar à Sibéria. Deem-me só um bocadinho de tempo para vir sol e para ficar mais quentinho, que agora está muito frio para lá ir. Mas a gente vamos lá todos juntos. Por isso já sabem, um grande abraço a todos. Carrega sempre a 30. Fui!